E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje um vídeo maneiríssimo. Explicação de regras e gameplay do Elefante Rally, próximo jogo da Conclave do designer Sérgio Ralabão. Ou seja, é um monte de coisa boa junta num produto só. E nem preciso falar que eu gostei muito do jogo, já era fã do primeiro, mas me incomodava o lance de ser tabuleiros fixos e agora, na próxima edição, o tabuleiro é modular. A cabeça, ó, pum, explodiu. Mas antes de ir pro vídeo, eu quero lembrar pra vocês que o Aftermath tem um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. E no final de todo mês tem sorteio para quem é apoiador, além de ter o WhatsApp, Discord, um monte de lugar para a gente poder bater papo e interagir. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual, então você pode ir lá na loja agora comprar, que eles despacham para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal, caneca, camisa, portada de couro, um monte de coisa legal para você poder jogar o seu jogo com segurança. E a Gorila 3D, que imprime um monte de componente para deixar o seu jogo bonitaço, bacanudo em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. E lembrando que se você é novo por aqui, já se inscreva, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, se sair de casa, mete a máscara, até mais. Então a gente vai jogar hoje o Elefante Rally do Sérgio Ralabão. E quem tá aqui comigo? Aqui comigo tá Leandro Zombie, que não vale nada, mas é meu amigo. Márcio Chamas, meu brother da Fiel, que tá jogando comigo há mais de 20 anos. E meu grande amigo Carlos Couto, o Kaká do blog E Aí Tem Jogo. Então, tamo junto. Então o Kaká tem que fazer a frase de efeito dele. E, claro, e também estão acompanhando a gente, mas vai estar só acompanhando o Kleber e o Kut da Conclave. E, obviamente, o criador desse jogo, que já promete, nosso grande amigo Sérgio Ralabão. Opa! E aí, meu querido, tudo bom? Tudo bem. Obrigado pela apresentação, obrigado pela oportunidade. Tamo junto. Um grande abraço, um oi para os amigos aí do canal do Aftermath. Vou falar um pouquinho do jogo antes e depois Sim. Eu vou explicar para vocês as regras. Pode ser? Pode ser. O Elefante Rally, ele é uma reimplementação de um jogo já fora de catálogo chamado Fórmula E, que foi desenvolvido 7 anos atrás. Uhum. Em parceria minha com o André Zatz e com o Bruno Faiducci. Foi um grande motivo de orgulho meu a participação do Bruno nesse jogo. O jogo já estava fora de catálogo, o Kut e o Kleber da Conclave se interessaram pelo jogo. Eu conversei com o Bruno liberou para a gente negociar com o Brasil antes de qualquer outro país do mundo, então essa reimplementação está saindo primeira mão pela Conclave e depois a Conclave vai, se tudo der certo, espalhar isso pelo mundo inteiro. E quando a Conclave quis fazer o jogo, pediu para a gente fazer algumas reimplementações, modificar algumas coisas. Então a gente retrabalhou, eu em conjunto com o Bruno e o André um pouquinho menos, mas acompanhou um pouquinho também. A gente retrabalhou vários aspectos do jogo e aproveitou, embora a Conclave não tivesse pedido para a gente aproveitou para mexer algumas coisinhas que nos incomodavam um pouquinho na primeira versão do jogo. Então o jogo hoje, ele é o mesmo jogo em termos de feeling, é uma corrida de elefantes pelas florestas da Índia, onde vão acontecer um monte de eventos, um monte de furada de olho, passada de perna e tudo mais. Afinal, é um jogo do Bruno Faiducci e Sérgio Ralabão e André Zatz. Não podíamos esperar outra coisa diferente? Exato. Assim é que é bom. Mas ele ficou mais leve em termos de jogabilidade, mais fluido, mais rápido. E tem uma grande sacada que é que o Kaká já tinha comentado logo que ele olhou aqui, que o jogo original é um jogo que tem um tabuleiro com frente e verso, então tem duas opções de pista, mas agora a pista vai ser modular, então você tem N opções de pista com mais efeitos, menos efeitos, corridas mais longas, corridas mais curtas. Enfim, fica ao gosto do freguês. Deixa eu então agora falar um pouquinho das regras do jogo e apresentar os componentes. Uma coisa importante, isso que a gente está vendo aqui é uma versão demo, né? Então ela está com uma pista bem curta, na verdade é metade, um pouquinho menos da metade do que seria a pista sugerida para uma partida normal. A gente vai usar só uma parte dos componentes, não vai usar todos os componentes. O jogo traz um setup, traz indicação de onde os elefantes podem começar, mas isso é depois você pega
meu jeito, você vai ver que é bem aleatório. Ninguém pode empurrar uma vaca, ninguém pode entrar numa casa que tem uma vaca, ela é um obstáculo móvel na pista. Ela anda, mas não podem perturbar ela. Além das vacas, cada jogador vai ter um elefante, os elefantes vão estar correndo, né? É uma corrida. Quem chegar primeiro na última casa da pista é o vencedor, o jogo termina imediatamente. E para movimentar os elefantes, a gente vai ter aqui as cartas de ação. As cartas de ação têm dois tipos. Tem essas cartas que tem um pano verde aqui em cima, e aproveitando, algumas das cartas já estão com uma arte mais próxima da final, que são essas cartas vermelhas aqui de cima, né? Okay. E essas cartas de elefante ainda estão sendo trabalhadas. Enfim, esse aqui é um protótipo, o pessoal tá trabalhando ainda nele, essa é uma versão demo. E o tabuleiro também ainda não é o final. As cartas são de dois tipos. Tem as cartas de pano verde, que são as cartas de elefante, que são as cartas de movimentação. E tem as cartas de pano vermelho, e tem um elefante de pano vermelho, que são as cartas de truques, ou cartas de... Enfim, cartas de ação que os jogadores vão ter. Os jogadores têm uma mão de seis cartas, e na sua vez você vai poder jogar duas cartas, em qualquer combinação, menos duas cartas verdes, ou uma carta qualquer, tanto vermelha quanto verde, e descartar uma segunda carta, para ter um refresh na mão, descartar quantas cartas você quiser e renovar sua mão, que é uma ação mais rara, você só faz ela em desespero de causa mesmo. Normalmente você vai jogar uma ou duas cartas, e eventualmente vai descartar uma se você achar que tem uma carta que não está te atrapalhando na mão. Ok? Então agora eu vou explicar o movimento, vai ficar um pouco mais fácil. Quando você joga uma carta de movimento, ela pode ser de 2 até 6. Ela tem um númerozinho, vai ter um número de 2 a 6. Como é que é o movimento do elefante? O elefante, ele sempre vai andar esse número exato de casas, ou o máximo que você puder, você só não vai andar se você não puder mesmo. Uhum. Ele anda sempre em linha reta, ele vai seguindo a mesma linha. Então ele vai andando sempre pulando a próxima casa, sempre em linha reta. Eventualmente, ele vai andar ortogonal para o lado. Ele não deve andar, a menos que você tenha uma ação especial, ele não deve andar na diagonal. Ele deve andar para frente ou para o lado. Okay? Então, se você tem uma carta de 5 de movimento, você vai andar 5 casas para frente. Imagina que tem essa situação. Tem dois elefantes, um atrás do outro. Aí é a vez do verde. O verde vai andar um movimento de 4. Aí ele vai andar um espaço para frente. Ele encontrou um elefante. Ele não pode ir para o lado. Ele tem que empurrar o elefante. Então, ele andou um. Aí ele vai andar 2, 3... e 4, beleza? Empurrou o outro, não teve jeito, tá? Em que circunstância que um elefante vai mudar de caminho? Imagina que esse elefante está aqui. E ele tem que andar os mesmos 4. Ele vai andar em frente. 1, 2, 3. Aí ele encontrou um final de pista, né? Aí ele vai mudar de pista. 4, beleza? Beleza. Se ele estiver andando para o lado e tem um elefante na frente dele, aqui ele tem que andar, o verde vai andar 4. Uhum. Ele anda 1, 2... Aí ele tem que mudar de pista porque terminou a pista, né? Uhum. Ele empurra o amarelo pro lado, 3, e aí anda pra frente, 4. Tá? Você só anda pro lado quando você não pode andar pra frente. Prioridade 1, andar pra frente. 2, andar pro lado. 3, você tá travado, não conseguiu andar, ok? Como é que funciona a vaca? A vaca é um obstáculo. Sérgio, tá? Só te interromper um instantinho. Se tiver mais de um elefante na frente, você vai empurrando todo mundo? Empurra todo mundo. Empurra todo mundo, beleza. Empurra todo mundo. Eita. Imagina que tá nessa situação, tá? Esse amarelo tá aqui, uhum. É a vez do verde. O verde jogou uma carta para andar 6, tá? Uhum. Então ele andou 1, empurrou o amarelo para frente, 2. Aí tem uma vaca aqui. A vaca não pode ser empurrada, porque a vaca é um animal sagrado e nós estamos na Índia, certo? Uhum. Então ele andou 2, tem a vaca na frente. A vaca funciona como um fim de pista. Aí ele vai pro lado, 3, 4, 5. Se tiver um sexto movimento, anda um sexto movimento. Beleza? Essas são as regras de movimento. Você não pode empurrar a vaca. Encontra uma vaca ou um fim de pista, você vai andar para a direita ou para a esquerda. E você vai sempre empurrar os elefantes, seja para frente ou seja para a direita ou para a esquerda. Vamos para as cartas. As cartas de movimento. Tem essas duas cartas que é a carta que movimenta 5 ou movimenta 6. Ela movimenta para frente do jeito que eu falei. Agora, as cartas que movimentam 4 ou 3, elas têm um truquezinho. A carta que movimenta 4 ou 3, ela pode ter ou o tapete voador, que tem aqui um tapetinho, ou ela pode ter a carga, que é um elefante empinando aqui, ou ela pode ter uma jarrinha com suco de manga. Cada uma dessas coisas permite fazer uma coisa diferente. Então, o suco de manga, o que ele permite fazer? Ele permite andar na diagonal. Quando você joga uma carta 3 com suco de manga, ou uma carta 4 com suco de manga, você vai andar tudo para frente, se você quiser, ou se você tiver a oportunidade e preferir, você pode andar na diagonal. E não precisa estar bloqueado para andar na diagonal. Okay. Ou seja, só para dar um exemplo aqui. Imagina que o amarelo está aqui. Tá.
E o verde tá aqui, tá? O verde jogou uma carta 4, 3 com suco de manga. Ele pode fazer o seguinte: é 1 na diagonal, 2 na diagonal, 3 e 4 na frente. Entendeu? Beleza? Beleza. Isso vale para a carta 3 ou 4, isso é o efeito do suco de manga. O efeito do tapete voador. O tapete voador é intuitivo, ele vai voar sobre as outras casas. Então, tem uma vaca na tua frente, tem um cara na tua frente, tá aqui, ó. O verde vai jogar. Jogou uma carta 4 com o tapete voador. Ele pode sair voando, ele anda em linha reta. O tapete voador só voa em linha reta. Não faz curva durante o voo, tá? Beleza. Faz 1, 2, 3, com 4. Voa por cima de todo mundo. Beleza? Beleza. A coisa é que você tem que terminar numa casa livre. Você não pode terminar o teu voo em cima de uma vaca, nem pode terminar o seu voo em cima de outro elefante. De outro elefante. Aqui, por exemplo, só uma coisa. Aqui não tem, não tem pista, né? Uhum. Mas com o tapete voador, você pode passar por cima como se tivesse casas imaginárias. Então você vai lá, 1, 2, 3, 4. Andou lá, 4, e foi com o tapete voador. Ah, beleza? Se estiver na mesma faixa ali, pode ir, né? Pode ir. Cima aí, vamos que vamos. Beleza. Se tiver a pista do outro lado, você voou por cima e chegou. Maravilha? De bola. É, e a terceira carta que eu falei, que era aquele elefante empinando, é a carga. Carga, você é a única carta que permite você empurrar uma vaca. Você vai tratar a vaca como se fosse mais um elefante. Então você jogou lá um 3 com carga, por exemplo, o verde jogou um 3 com carga. Então foi lá 1, aí ele empurra a vaca e o amarelo, 2, 3, e empurra todo mundo. Se chegar num fim de pista, a vaca chega num fim de pista, aí sim, você vai desviar. Senão você vai empurrando e empurra o movimento inteiro. Beleza? Quando era o Fórmula E, esses efeitos eram duas cartas que você combinava. Você tinha que ter a carta do tapete voador e tinha que ter a carta do movimento. Aí jogava as duas combinando. Agora a gente fez para ficar numa carta só. São as cartas de menor valor que fazem isso, as cartas de... Enfim, aí é questão de design mesmo. Agora tem as cartas de efeitos, né? Uma carta de efeito é uma própria carta de movimento, que é a carta do elefante 2. Que é uma carta vermelha. Ela é um elefante, é um movimento 2 com manga. Por que ela é vermelha? Porque lembra que eu falei que você não pode jogar duas verdes na mesma jogada, mas você pode jogar uma vermelha e uma verde. Então você pode jogar uma carta de movimento 2 com manga e depois uma carta de movimento qualquer verde, ok? Entendi. E agora essas outras cartas. Essas outras cartas vermelhas são cartas de efeito mesmo, tá? A gente começou com 6 cartas na mão, você vai jogando, tudo que vai sendo descartado vai para uma pilha de descarte comum, né? Então a mulher que faz yoga aqui, a praticante de yoga, ela permite você pegar uma carta da pilha de descarte. Você joga ela, você pulsa lá no descarte e puxa uma carta para sua mão. Como você pode jogar duas cartas na mesma rodada, pegar uma carta no descarte, se ela foi a tua primeira carta, você já pode jogar uma carta essa própria carta... É direto. O encantador de serpente. Essa aqui o zombie vai gostar. Bobo. Ele se entende. É muito do nicho dele isso. Quando ele toca, a Naja já apruma, né? Tá vendo essas cobrinhas aqui? Tem uns tokenzinhos de cobra? Uhum. É o seguinte, quem joga o encantador de serpente, ele vai pegar um token de cobra e vai colocar na frente de um outro jogador. Vai escolher um jogador e vai colocar o token na frente dele. O que esse token faz? A partir de agora, esse cara, quando ele for repor as cartas da mão no final da jogada dele, ele vai repor uma carta a menos. Ao invés dele ter uma mão de 6 cartas, ele vai ter uma mão de 5 cartas. Entendi. Se tiver 2 cobras na frente dele, ele tem uma mão de 4. Se tiver 3 cobras, ele tem uma mão de 3, tá? Bom, até aqui tudo claro? Dúvidas, tranquilo, perguntas? Tranquilo. Por enquanto, tranquilo. Só uma perguntinha, querido. Quando a gente joga a carta vermelha e a vermelha vem primeiro e a verde vem depois? Não, qualquer ordem. Maravilha, obrigado, querido. O que você tem que resolver uma carta inteira antes de jogar a segunda. Joga uma carta, resolve e depois joga outra. Vou falar do macaco. O macaco, você vai roubar a carta da mão de outro jogador. Você vai descartar o macaco, escolhe um jogador, de preferência o zombie, puxa duas cartas aleatórias da mão dele. Porra! É isso aí, o Halaban já conhece a turma, isso aí. Eu gostei que ele já pegou o espírito rápido. Não engana mais ninguém esse toquinho aí, mané. Esse toquinho de gente aí, esse dedo de Cheetos aí, não engana mais ninguém não, mano. Eu já tô sendo marcado aqui, cara. Até o Sérgio já sabe disso. Então você rouba duas cartas aleatórias na mão do outro jogador, tá? Se você jogar essa carta como sua primeira carta, você pode... Uma das cartas roubadas, você pode aproveitar e já jogar como segunda carta, beleza? O tigre, ele tem 2 efeitos, tá? Você pode jogar ele na sua vez, por isso que ele é meio laranjinha aqui, tem uma cor diferente. Pegar todos os tokens de cobra que tiver na sua frente, você devolve no meio da mesa. Você descarta o tigre e se livra dos tokens de cobra. Ou você joga ele fora da sua vez, na vez de outro jogador,
para cancelar o efeito de qualquer carta vermelha. Então o cara vai roubar a carta sua, você joga o tigre, não rouba. O cara vai pegar uma carta do descarte, você joga o tigre. E outra coisa, o tigre cancela o tigre. Então se eu jogar uma carta de tigre para cancelar um efeito de ataque contra mim, a pessoa pode jogar uma carta de tigre para cancelar o meu tigre e já fazer o efeito, beleza? As vacas, elas permitem mexer as vacas. Lembra que eu falei que as vacas são um obstáculo móvel, né? Então, você joga uma carta de vaca, você tem 8 movimentos de vaca, você pode dividir como você quiser, não é obrigado a usar os 8 movimentos, mas você tem até 8 movimentos, e as vacas se movem ortogonalmente, para frente, para trás, para qualquer direção, não tem nenhuma restrição. A única coisa é que ela não move na diagonal, ela move sempre ortogonal. E não entra na casa onde tem outra, ela não empurra elefante, tá? Ela não empurra nada, ela só anda por casa vazia. O rato é o seguinte, a gente tem aqui uns tokenzinhos de toca de rato, que a gente vai colocar eles aqui em lugares estratégicos. Põe ele pertinho de uma casa para marcar bem a entrada dele, tá? O rato é o seguinte, quem jogar a carta rato, ele vai pegar esse meeplezinho de rato, vai escolher uma toca e vai entrar por essa toca no tabuleiro. Tem 6 movimentos. Deixa eu botar uma vaquinha aqui. Então o rato entrou pela toca, andou 1, ele anda por baixo da vaca, ele ignora a vaca, não tem problema nenhum, andou 2 para cá, 3. Chegou numa casa onde tem um elefante, ele assusta o elefante volta 3 casas. 1, 2, 3. Beleza? Se tiver um outro elefante atrás desse cara do elefante assustado. Aqui nessa situação, inclusive, é o seguinte. O rato veio aqui, ele assusta o primeiro elefante que ele encontrar. Então ele veio 1, 2, 3, ele chegou no elefante amarelo, ele tem que assustar o amarelo. Ele não pode vir pro verde, tá? Só se ele conseguir encontrar um caminho que chega direto no verde. Assustou o amarelo, ele volta 3 casas, botando tudo para trás. Então, 1, 2, 3, voltou. 1, 2, 3, tá? Se tiver uma vaca, ele empurra a vaca. Na volta, o elefante empurra todo mundo, ele tá apavorado. Apareceu um diabo num rato na frente dele, ele voltou, empurrando todo mundo para trás. Ok? Tem umas casas diferentes na pista, tá? Essas casas são de efeitos. Aqui nesse demo, a gente tem só 2 efeitos, mas no jogo existem outros efeitos também. Essas casas que tem a árvore de manga, né? Me disseram que isso aqui é uma árvore de manga, eu não consigo ver direito. Tá dizendo, mas... eu acredito, parece mais um coqueiro para mim, mas... Se você terminar o seu movimento numa casa em que tem uma mangueira, uma árvore de manga, você ganha de bônus automaticamente mais 2 movimentos, como se fosse uma manga. Beleza. Como se fosse um suco de manga. Então você pode, nesses 2 movimentos, andar na diagonal. Mas tem que terminar o seu movimento nessa casa. A outra casa é essa casa que está aqui do lado da toquinha, que é um mercado, tá? Terminou o seu movimento no mercado, você vai abrir a primeira carta da pilha de compras e vai fazer o efeito dela na hora. Esse é o jogo. Dúvidas? Só comentando, enfim, é como eu falei, essa questão da pista modular, né? Com todos os tiles de pista e tudo mais, você vai poder dosar que tipo de casas de eventos você pode ter durante a corrida. Então, além da mangueira, tem uma bananeira que tem um outro efeito, tiles com trechos de pista de lama, que também tem outro efeito, tem rio que tem efeito, tem ponte que tem efeito, enfim, tem um monte de coisas que podem acontecer na corrida. Você pode ter uma pista com mais ou menos efeitos de pista, beleza? O jogo vem com várias sugestões de pista, né? E você vai poder montar a sua própria pista também. Daqui a pouco até a comunidade vai estar criando a pista dela e fazendo as coisas aí. Ah, sim, dá para brincar bastante. Bem bacana, bem bacana.